pa' que te cabe la joda. Y si te cabe, repiola. Y si te cabe, repiola. Discretos, calmos e, claro, sem falar com a imprensa. Assim foi a chegada da equipe do Boca Juniors ao estádio do Pacaembu, palco da grande final da Libertadores diante do Corinthians para o famoso treino de reconhecimento do gramado. Noite anterior à partida e mais do que especial para esses jogadores, que se preparam para a 10ª final da história do clube chinês e buscam o 7º título desta competição. O técnico Falcione anda, para, observa, conversa, bola apenas para descontrair, o bom e velho bobinho. E claro, atividade em campo reduzido, esse aí com o Riquelme ali no meio. Enquanto alguns puderam tocar na bola, Facundo Roncalha, autor do gol em Buenos Aires, apenas correu em volta do gramado. E ele veio mesmo só para dar apoio moral. Negociado com a Fiorentina da Itália, para poder atuar ante o Alvinegro, o Boca precisaria pagar um seguro exigido pelos italianos. Porém, o valor não agradou o agente de Roncalha, portanto, está fora. E dessa maneira, unido e bem animado, o elenco chinês fez o último treino antes da decisão. O único que falou foi Clemente Rodrigues, mas só com torcedores. E assim como chegaram, calados, sem falar com ninguém, eles se foram. Vale tudo para tentar manter a mística da camisa do Boca na Libertadores da América.